Criador do pôr do sol. Hoje é dia 23 de novembro de 2019. Meu coleiro baiano. Ciclone. Essa é uma homenagem ao Dinho Cap. Aquela figuraça. Ô, papai capim do meu sonho. Ele é uma figura. Que homenagem a ele. E quebrou todos os paradigmas da estética do Brasil. Parabéns. Aldinho Cap. Vai lá, papai capim. Ô, papai capim do meu sonho. Só ele mesmo. Valeu.